tens feito por tudo que vais fazer por suas promessas e tudo que és eu quero te agradecer com todo o meu ser te agradeço meu senhor te agradeço meu Senhor, te agradeço por me libertar e salvar, por ter morrido em meu lugar. Te agradeço, Deus te agradeço, Jesus te agradeço. Te agradeço por tudo que tens feito, por tudo que vais fazer, por suas promessas e tudo que és. Eu quero me agradecer com todo o meu ser. Te agradeço. Senhor, te agradeço, meu Senhor, te agradeço por me libertar e salvar. Te agradeço. Te agradeço. A paz do Senhor Jesus. É uma alegria estar com você mais uma vez no programa Conhecendo o Amor de Deus. Programa do Departamento de Discipulado da Igreja Evangélica Assembleia de Deus de Joinville, presidida pelo pastor Sérgio Melfior. Este programa é transmitido pelo canal oficial da Iádio no YouTube e também é transmitido posteriormente no canal do Discipulado para o Brasil no YouTube. Também está sendo transmitido na rádio 107,5 FM. Nós queremos também agradecer a Deus por você que está nos acompanhando através da rádio 107 e você que está assistindo também pelos canais oficiais da Iádio nas redes sociais. Não deixe de compartilhar, de curtir. Sempre é bom ter a sua companhia conosco. Este programa, ele tem como propósito trazer ensinamentos do discipulado e nós estamos agora numa nova temporada, a capacitação para discipuladores. E estamos trazendo um tema maravilhoso. No último programa, nós trouxemos aqui o tema O que é o discipulado? E foi um tema maravilhoso. Hoje, nós estaremos tratando de um tema também muito importante e abençoado, que é o tema Os Benefícios do Discipulado no Lar. Meu querido ouvinte, meu querido irmão que está nos assistindo, o discipulado no lar começa pela nossa família. Quando nós priorizamos no nosso lar um tempo para a palavra de Deus, para juntos os pais e os filhos aprender a palavra e praticar a palavra do Senhor. Depois que nós praticarmos a palavra. Nós estaremos também alcançando outros amigos, vizinhos, parentes, para também crescer através da palavra de Deus e também ser salvos por Jesus Cristo. Nós estamos neste momento querendo ter a sua companhia conosco, nós vamos agora é, orar. Eu quero orar pela sua vida, eu quero orar pela sua casa, pelo seu lar. E logo em seguida nós estaremos ouvindo uma linda canção pelo cantor Jones. Amado Deus, Eterno Pai, eu quero neste momento, meu amado Jesus, entrar, Senhor, na tua presença, tua graça seja manifestada, Senhor, agora, neste lar que está, Senhor, nos assistindo. E também aqueles que estão agora, Senhor, no seu carro, talvez no seu trabalho, ouvindo esta programação, que o Teu Espírito, Senhor, venha tocar nessas vidas, que a Tua bênção, Senhor, seja manifestada sobre os lares agora, Senhor Jesus, e que a palavra que nós traremos logo após, Senhor, neste programa, venha encontrar guarida nos corações. É a nossa oração no teu nome, Jesus. Amém, você que se sente pequeno, dirija seus olhos a Deus, não deixe. Que sombras O envolvam Entregue Sua vida A Deus Deus sabe O que vai Dentro da alma Deus ouve A oração Suplicante Deus, vê sua angústia e o acalma. Deus sabe, Deus ouve, Deus vê. Deus sabe, Deus ouve, Deus vê. Se a vida levou os castelos que em sonhos você construiu, não tem por vencido seus planos. Entregue. Seus planos, a Deus. Deus sabe o que vai dentro da alma. Deus ouve a oração suplicante. Deus fez. Sua angústia e o acalma, Deus faz de você um gigante. Deus sabe o que vai dentro da alma. Deus ouve a oração. Suplicante, Deus vê sua angústia e o acalma. Deus sabe, Deus ouve, Deus fe. Ouvi Deus ver. Glória a Deus. Acabamos de ouvir uma linda canção pelo cantor Jones e nós hoje estamos aqui no programa Conhecendo o Amor de Deus com dois pastores que fazem parte da nossa equipe de discipulado. Está aqui ao meu lado Pastor Carlos Farias, pastor do setor. 18 Bom Retiro, e ele também é um dos nossos coordenadores do Discipulado. Também está conosco o Pastor Osiel, pastor do setor 32 Damasco, e ele é um dos secretários do nosso departamento de Discipulado. Pastor Carlos, então o senhor tem a oportunidade de cumprimentar o povo que está acompanhando o nosso programa nesse momento. A paz do Senhor, Pastor Ricardinho, Pastor Osiel, nossos companheiros do departamento do discipulado que aqui estamos. E também cumprimento a todos os irmãos que estão em sintonia conosco pela rádio 107 e aqui pelo canal da IEAT. Que Deus abençoe e desejamos que vocês eh, tenham uma ótima recepção e que tudo aquilo que conversarmos aqui nessa oportunidade possa trazer benefício para o seu lar e ajudar você aí no meio da sua família. Glória a Deus, Pastor Ozélio, o senhor tem a oportunidade de cumprimentar o povo que está acompanhando o programa nesse momento também. Também quero cumprimentar a todos os nossos queridos ouvintes, Pastor Ricardo, Pastor Carlos Farias. Louvar a Deus pela oportunidade e privilégio que temos de uma vez mais falarmos a respeito da palavra de Deus. E nesta segunda-feira, com este tema muito abrangente, profundo, será uma alegria poder adentrar aí no seu lar por meio deste meio de comunicação e sempre acreditando que Deus estará trazendo uma palavra de edificação para a sua vida e também abençoando você e toda a sua casa. Que Deus possa abençoar o decorrer deste programa nesta noite em nome de Jesus. Obrigado. Glória a Deus. Nós estamos hoje Aqui para trazer esse tema maravilhoso, os benefícios do discipulado no lar. Nós estamos vivendo um momento em que nunca a família foi tão atacada pelos dardos inflamados do maligno e pelo sistema mundano que tem procurado trazer rupturas na família, trazer angústias, aflições. E o propósito do adversário é enfraquecer a instituição divina que é a família. E nós então queremos, neste momento, junto com o pastor Carlos Farias, com o pastor Osiel, trazer aqui uma ferramenta através do discipulado, que é o discipulado no lar. Nós temos aqui na nossa revista da primeira oficina de discipulado. Um texto em Deuteronômio, capítulo 6, do versículo 6 ao 9, que diz assim a palavra do Senhor: "Que todas essas palavras que hoje lhe ordeno estejam em seu coração. Ensine-os com persistência aos seus filhos. Converse sobre elas quando estiver sentado em casa, quando estiver andando pelo caminho, quando se deitar, quando se levantar, amarre-as como um sinal nos braços e prenda-as na testa. Escreva-os no batentes da porta de sua casa e em seus portões. Um lá regado pela palavra de Deus, ele serve de raiz para que no tempo certo o sonho dos nossos filhos Ganha asas no cumprimento da palavra de Deus. Toda família que leva a sério essa prática maravilhosa do discipulado no lar, ou seja, ter o seu devocional semanalmente no lar, uma família que prioriza a palavra de Deus, certamente ela terá muitos benefícios. Na sua casa e na sua família. Pastor Carlos Farias, falando desses benefícios do discipulado no lar, nós temos um primeiro benefício que nós queremos compartilhar, e eu quero é, ouvir o senhor falar deste primeiro benefício que é o crescimento espiritual de seus membros. Ou seja, o crescimento espiritual por meio da palavra de Deus na vida dos filhos e dos cônjuges. Eu gostaria de ouvir o senhor comentar acerca deste benefício. Muito importante o que nós já ouvimos aqui nessa palavra introdutória, no qual o pastor Ricardinho tem falado. A importância de colocar na mente e no coração dos nossos filhos. Como já foi feito a leitura aqui em Deuteronômio, capítulo 6, para que os pais possam ensinar os seus filhos com persistência, andando pelo caminho, quando deita, quando levanta. E eu agradeço a Deus porque tive esse privilégio no lar no qual servia ao Senhor, em que meus pais sempre nos ensinaram nos caminhos do Senhor. E uma das coisas importantes que ainda está nesses nessas primeiras linhas da nossa lição, no versículo 6 nós vamos ver que fala coração e é o que nós devemos fazer, inculcar na mente e que possa o coração ele absorver a presença do Senhor Jesus. Aqui está então o segredo, se não fluir do coração a obediência citada nos versículos 7 e 8, no qual foi feita leitura aqui, nós podemos ver que se torna um legalismo. Mas fluindo do coração, esses versículos dão vida à nossa vida no qual estamos aprendendo dentro do nosso lar. Então é importantíssimo. O crescimento espiritual, crescer na graça e no conhecimento. Crescer na graça é buscando a presença de Deus, orando, clamando ao Senhor. E é claro, o conhecimento no próprio estudo, o discipulado que é feito dentro do lar. E eu creio que muitos pais têm eh, já absorvido essa ideia já desde o início, quando aceitaram a Jesus como salvador, mas que quem sabe alguns ainda não tomaram essa iniciativa, e eu quero deixar aqui, né, como lembrando do meu tempo de infância a importância que foi ouvir a palavra de Deus dentro do nosso lar, porque a gente orava, nós buscávamos ao Senhor, e em seguida cada um trazia a leitura decorada de um versículo da palavra de Deus ou cantava um cântico, e assim começávamos a ser instruídos pela palavra de Deus eh, pelos meus pais. Então eu agradeço a Deus porque fui criado dessa forma, ouvindo a palavra de Deus, aprendendo, mas também orando, buscando a presença de Deus nos nossos lares. E eu quero deixar aqui esse incentivo para você também, pai e mãe, que está nos assistindo, que está nos ouvindo pela Rádio 107, se você ainda não iniciou, comece hoje, quem sabe? Sem muita precipitação ou preocupação. Às vezes a gente já pensa numa cerimônia muito bem feita. Não precisa. Comece orando a Deus, levando o, ao Senhor o conhecimento das necessidades do seu lar. Não que ele não saiba, é claro que Deus sabe, mas ele falou para nós orarmos a ele e contar a ele as nossas necessidades. E aí sim, vai tratando com cada um dos filhos e eu tenho certeza que vai trazer grandes benefícios na vida na sua vida e também na vida dos seus filhos isto é dos seus familiares. Glória a Deus, pastor Carlos Farias, realmente a palavra de Deus, ela precisa estar no coração do pai, no coração da mãe, no lar, porque quando a palavra de Deus ela está no coração do pai e da mãe, os filhos eles percebem eles percebem o apreço que o pai e a mãe têm pela palavra de Deus e a primazia que o pai e a mãe dá no lar para a palavra de Deus. Uma vez que o pai e a mãe priorizam a palavra de Deus no lar, tem um momento, talvez semanal, em reservar um tempo para reunir os filhos, para estudar a palavra, compartilhar a palavra e ela sai do coração do pai e da mãe, porque é lá que está a palavra do Senhor e onde ela deve estar, certamente haverá um crescimento espiritual em todos os membros da família. Mas, pastor Osiel, eu estava aqui vendo, eh, na revista nossa da primeira oficina de discipulado, nesse tópico aqui, do crescimento espiritual, que o discipulado no lar ele é a chave para influenciar decisivamente nossos filhos e a escola dominical ela é uma um instrumento maravilhoso para o crescimento espiritual de toda a família mas dificilmente na escola dominical as pessoas elas se sentem à vontade principalmente aquelas que são tímidas elas Geram dúvidas quando estão ouvindo o ensinamento e elas não têm coragem de perguntar, de tirar as suas dúvidas e até mesmo compartilhar uma experiência para ter um aprendizado. Porém, quando a palavra de Deus ela é aplicada no lar, ela certamente tem um momento em que todos se sente à vontade, né? Porque o lar é o lugar onde há um relacionamento deve ser, né? Um relacionamento maravilhoso entre os cônjuges e os filhos e todo se sente mais à vontade para conhecer melhor a palavra de Deus. Eu gostaria de ouvir o pastor comentar um pouco acerca disso. Pastor Ricardo, eu gosto de pensar que o discipulado em casa, ele parte de duas vertentes muito importantes. A primeira vertente é essa da qual nós estamos falando, a responsabilidade do ensino que cabe ao pai e à mãe trazer ao filho, aos filhos. É uma responsabilidade delegada por Deus, é um compromisso que todo pai assume assim que recebe nos seus braços aquilo que é herança, aquilo que é presente de Deus para ele automaticamente já está é, por Deus delegado esta função educar o menino educar a criança no caminho que deve andar mostrar as verdades da palavra de Deus para que ela futuramente possa também ser é, uma boa pessoa tanto para a sociedade civil como para é, um membro de uma fazer parte né, da membresia de uma congregação, e um agente de, de Deus na face da terra no reino espiritual. Você observa que esta é a primeira premissa. A segunda, obviamente, trata-se daquela terceira pessoa, um discipulador ou um pastor, que vai adentrar com o ensino bíblico através do discipulado, trazendo estas verdades a esta pessoa ou a esta família que às vezes tem pouco conhecimento, médio conhecimento ou. Um já um conhecimento um pouco mais elevado acerca das Escrituras, porém, com o desejo de servir a Deus na sua totalidade e integridade. Quando eu observo este primeiro tom, ponto aqui, Pastor Ricardo, o crescimento espiritual de seus membros, eu gosto de pensar no Salmo de Número 127. Um dos versos é, deste Salmo nos diz que, como flechas na mão do valente, assim são os filhos da mocidade. Sabemos que, o trabalho para aprontar uma flecha, preparar uma flecha, deixar ela no ponto de ser utilizada, gastava-se tempo. Requeria-se esforço, é, alguns utensílios necessários. Né? E ali o valente, com a flecha na mão, dedicando tempo, esforço, é, preparando a ponta, afiando a ponta, é, toda a estrutura daquela ferramenta, daquela arma, para posteriormente fazer uso, né, desta flecha no seu arco. Então é um trabalho em conjunto, tanto do pai quanto da mãe, de afiar esta flecha. Os filhos aqui são estas flechas, de preparar ela, de deixar ela no ponto para ser utilizada. E eu gosto também de pensar que isso é um paralelo, é uma dá de fazer aqui uma relação, né, uma correlação entre os dois textos, o de Deuteronômio lido no começo, e o do Salmo 127, porque aqui no Deuteronômio nos diz que conversar sobre as palavras que Deus ensinou, quando estiver sentado em casa, quando estiver andando pelo caminho, quando deitar, quando se levantar, isso nada mais é do que afiar a flecha, de preparar a flecha, para que ela possa ser utilizada posteriormente. Uma coisa também que eu gosto de pensar aqui é que o discipulado ela é uma chave para influenciar decisivamente na vida dos filhos. Eu gosto de pensar eh, nos patriarcas Abraão, Isaque e Jacó. Veja que Pastor Ricardo Abraão teve uma preocupação de viver a sua vida com Deus. Automaticamente, Isaque não apenas ouviu falar do, do Deus do seu pai, mas ele pôde também acompanhar diariamente, porque o ensino não é apenas falado mas também praticado. É um meio que a gente pode aprender observando a prática e a vivência né, daqueles que estão ao nosso derredor. Quando Abraão morre, o Senhor Deus chega a Isaque e diz, eu sou Deus do teu pai, Abraão. Futuramente, nós vamos ver que Deus faz a mesma coisa quando Isaac morre, agora para o filho Jacó, Deus chega a Jacó dizendo eu sou o Deus dos teus pais, Abraão e Isaque. E a gente observa que há uma aceitação tanto de Isaac quando Deus se apresenta a ele quanto depois de Jacó isso porque porque eles conheceram fisicamente presencialmente o seu pai né mas também conheceram aquilo que eles recebiam da parte de Deus a influência que eles tinham deste relacionamento íntegro deste relacionamento puro com Deus é, impactou a vida dos filhos e obviamente quando Deus se apresenta dizendo eu sou o Deus do teu pai a resposta dele foi imediata. Sim, eu te recebo. Então, pai e mãe têm um papel decisivo na criação dos filhos e na, na vida, né? No discipulado, na na estrutura, desde pequeno, desde berço, pai e mãe são os primeiros discipuladores. Na verdade, são os primeiros tudo, né? O primeiro professor, é o primeiro é o primeiro amigo. Enfim, isso é muito importante. Pai e mãe contribuindo ativamente para o crescimento espiritual de seus filhos dentro do lar. Glória a Deus, você que está nos assistindo, você percebe quão importante é o pai e a mãe sendo os sacerdotes do lar, trazendo a palavra de Deus. O pastor Osiel acabou de trazer exemplos bíblicos aqui de pais que transmitiram aos filhos a essência do relacionamento com Deus e gerou nos filhos a mesma fé. Mas nós também temos exemplos de pais na Bíblia que foram omissos, como Samuel, apesar de ser juiz, profeta e sacerdote, mas ele, na questão de, da criação dos filhos, ele foi omisso. E Eli, que antecedeu Samuel, também foi um outro exemplo de omissão na educação espiritual dos filhos. Davi que vem posteriormente a Samuel também apresenta uma omissão na criação dos filhos no temor do Senhor Então você está tendo uma oportunidade hoje acompanhando este programa de você tomar uma decisão porque quando você tem a palavra de Deus no teu coração, ela está no teu coração como disse o pastor Carlos Farias ela vem de dentro para fora ela faz toda a diferença. E a presença de Deus, ela é sentida no lar. Este é o segundo benefício do discipulado no lar. A presença de Deus no dia a dia do lar. E eu gostaria de ouvir o pastor Carlos Farias comentar sobre este benefício que é imprescindível, né? Maravilhoso ter a presença de Deus no lar. Glória a Deus, a gente já sente aqui, né? Quando fala sobre a presença de Deus, eu... a gente Pregou já várias vezes sobre esse tema nos cultos da família, importantíssimo. Falando sobre então o lar, né, que é o alvo desta oportunidade, a Bíblia diz lá em Mateus 18, 20: Onde estiver dois ou três reunidos em meu nome, ali eu estarei no meio deles. Então nós temos a garantia da presença de Deus. A partir do momento que eu me reúno com os meus filhos para meditar na presença de Deus pode ter convicção de que a presença dele ali está é claro que vai estar o dia todo porque eu estou com Deus mas ali há uma assistência de Deus quanto à família e nós podemos ver que o discipulado ele desenvolve o vínculo familiar ele desenvolve que o amor o perdão a compreensão a fé e a comunhão conforme está aqui na nossa lição e quando nós vamos acompanhando esta este benefício da presença de Deus, Deus vai orientando a tudo que é, na realidade, para ser feito na reunião familiar. Porque o pai muitas vezes conhece o filho, mas não conhece o coração, como foi alvo no qual nós falamos aqui já e o pastor Ricardinho também comentou. Então, é colocar no coração é colocar no coração dos nossos filhos a importância de ter a presença de Deus e a presença de Deus com certeza ela traz alívio à alma, à família é uma família que vive tranquila, em harmonia. Ele, ela cumpre a vontade de Deus e quando cumpre a vontade de Deus não tem necessidade de procurar outras felicidades, outras coisas para preencher, porque a casa que tem a presença de Deus ela tem tudo. E podemos ver também que a partir do momento que a família ela está nas mãos do Senhor ela está livre do adversário, não muitas vezes das astutas ciladas das dificuldades que ele tenta enviar, mas quando ele tenta enviar, ali está o filho, a filha que ouviu a palavra de Deus, que foi ensinado dentro de casa, e quando as dificuldades elas vêm, a gente lembra. Eu lembro quando meus pais me ensinavam, estamos trazendo um estudo sobre a família e eu gosto muito porque fui abençoado e agradeço ao Senhor. E muitas vezes quando os meus pais orientavam dentro de casa, quando a gente saía para o campo para trabalhar, para fazer as voltas, para ir para a escola, ter o nosso dia a dia, quando o perigo ele se aproximava da gente, a gente lembrava da palavra que, estava, que foi dito outrora pelos nossos pais, e até entre irmãos também, compartilhando, porque é um benefício muito lindo, né? a gente vai compartilhando, vai contando as nossas necessidades, o coração vai abrindo a paz, infelizmente há muitos pais omissos a saber da realidade do seu filho, às vezes vê ali no computador, no, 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 no telefone, enfim, sorrindo, mas muitas vezes lá dentro do coração tem algo que precisa ser, é, que ele precisa de ajuda. Então são nesses cultos familiares ou nesse discipulado familiar que cada um vai abrindo o coração porque o pai abre o coração para os filhos a mãe e daí você vai ensinando os seus filhinhos também a abrir o coração e contar para o senhor então assim uma criança já quando quando ela tem 3, quatro anos de idade ela já começa a formar a formação do seu caráter assim na vida espiritual mesma coisa se, se os filhos estão acompanhando o pai já desde pequeno servindo ao Senhor, ele já vai aprendendo. Mas quem sabe você que aceitou a Jesus há pouco tempo, está com dificuldade de reunir a sua família? Digo para você: ore ao Senhor, clame ao Senhor. Durante e no final da programação, eu creio que você terá aqui instruções que vai lhe ajudar de como tomar essa iniciativa para ter a presença de Deus não somente na sua vida. Na vida da sua esposa, mas principalmente na vida dos seus filhos, que é muito importante. Então, é, é muito importante você pensar nisso. Se ainda não iniciou, colocar em prática e você vai ver a diferença dentro da sua casa. Glória a Deus. Geralmente, quando as famílias elas estão distantes da palavra de Deus, quando elas não têm a prática do discipulado no lar, elas normalmente se tornam vulneráveis ações do adversário que trazem sentimentos que ninguém quer ter no lar, desunião, raiz de amargura, aflições, sentindo-se só dentro do próprio lar, às vezes a casa está cheia, mas tem membros ali se sentindo só. Mas quando a presença de Deus ela está no lar através da palavra sendo ministrada diariamente, semanalmente, a presença de Deus ela produz resultados positivos contrário daquilo que nós acabamos de falar aqui. Pastor Ozial, a presença de Deus ela sempre vai gerar amor, perdão, comunhão, e eu gostaria que o pastor comentasse. Eu gosto de contar um testemunho, pastor Ricardo, com relação a isto, porque nós somos discipuladores. A minha experiência com o discipulado se deu com 16 anos, através da vida do meu pastor, pastor Márcio Taborda, na época, que me deu esta incumbência de discipular uma família que eu havia ganhado para Cristo em um dos nossos cultos. E passados-se anos sempre fazendo discipulado, levando o discipulado aos lares, a grupo de pessoas, e depois também de estar já envolvido integralmente com a obra de Deus... Eu estava em uma determinada cidade, é, dirigindo uma congregação no interior, muito escassos recursos e também a, a dificuldade né, que é a vida no, no campo. E em um dos aqueles cultos eu percebi que havia um irmão que de vez em quando ele ia à casa do Senhor, juntamente com a sua esposa, que já servia a Deus, e a sua filha. Em um daqueles cultos eu tive a oportunidade de me aproximar um pouco mais dele e marcar um discipulado na sua casa, pastor Ricardo. E eu usei a estratégia, eu sei que esse é um tema do, da, aqui da nossa lição do tópico 4, mas já vou dar um gancho aqui, porque fala exatamente sobre o desenvolvimento do amor, né, do perdão, a compreensão e tudo mais. E discipulei aquela, aquela casa. Eu falei para ele, irmão Jair, era o nome dele, qual é a possibilidade de nós nos reunirmos na tua casa terça-feira à noite, porque lá não havia culto nas terças? Ele disse, muito bem, pode ir. Eu falei, qual é a possibilidade então do senhor reunir toda a sua família, o máximo de parentes que o senhor conseguir reunir? E ali havia um trabalhar da presença de Deus, porque Deus queria fazer uma obra grande. Havia família ali que não se conversava há mais de 20 anos, membros da sua família entrei com fui esperto né? fui, fui sábio levei as revistas do discipulado conhecendo o amor de Deus é, para aquele lar adentrei na casa fiz a apresentação a maioria das pessoas não me conheciam me apresentei sou o Zé Alzer da Silva sou dirigente da congregação tal enfim fiz a primeira apresentação junto com eles ali a apresentação da, da revista fiz com eles eles gostaram e a partir daquele dia, nós montamos ali a turma do discipulado. Para nós encurtarmos um pouco, em uma daquelas, revistas, daquelas lições que falava acerca do perdão, Pastor Ricardo, houve um agir de Deus muito extraordinário. Porque a presença de Deus invocada nas, nas nossas vidas, nós invocamos o nome dele, vai gerar exatamente isso: a aplicação da palavra, da lição, né? o professor devidamente preparado. Conhecendo a palavra de Deus, com a vida no altar, oração, consagração, é impossível que, quando estiver ministrando a lição do discipulado, ou o ensino bíblico, não gere alguma coisa. E foi exatamente aquele, o que aconteceu naquele dia. 30 é, revistas eu levei são, e eram 26 alunos, eram 26 membros daquela família, entre é, pai, mãe, tio, tia, sobrinhos, primos e assim por diante. Naquela revista que falava sobre perdão, pastor Ricardo, é, o natural né, é que nós tenhamos uma ministração de no máximo uma hora, só que naquele dia foi impossível seguir deste padrão. Eu estava ministrando a lição e, de repente, alguém me parava. Ele dizia, irmão Oziel, eu preciso falar alguma coisa. E aí começou a acontecer é, exatamente... É, um reparo na vida daquele na, na vida familiar. começaram a buscar coisas passadas, lembra daquele dia que aconteceu assim assim pessoas 20 anos sem se falar, membros da família sem se falar aconteceu isso, aconteceu aquilo e foram jogando à mesa e com lágrimas pedindo perdão. e depois quando retomávamos a lição, eu começava a falar novamente o outro parava aí era o outro que queria pedir perdão porque é exatamente isso que o discipulado proporciona dentro de um lar, não apenas é, uma apro aproximação, um vínculo familiar, mas desenvolve por meio da palavra de Deus justamente o amor, desenvolve o perdão, a compreensão, a fé, ela cresce mutuamente e a gente vai vendo as vidas sendo transformadas não pelo ensino do discipulador, mas pela palavra de Deus que é poderosa para purificar o homem e transformar a vida dele numa nova criatura. Glória a Deus. E já pegando o gancho, já entramos no outro benefício do discipulado no lar, que é a fé viva, né? A fé viva na presença de Deus. E quando essa fé, ela vai sendo gerada pela palavra de Deus, Romanos capítulo 10, versículo 17, a Bíblia diz que a fé vem pelo ouvir. Então, essa fé que é gerada pela palavra, ela vai trazendo transformações, mudanças. A pessoa vai sendo confrontada pela palavra. Foi o que aconteceu nesse testemunho lindo que acabamos de ouvir pelo pastor Oziel, foram sendo confrontados pela palavra. E uma vez que a palavra de Deus é ministrada no lar, a presença do Senhor vai gerando esse temor e a fé vai sendo aumentada, a fé vai sendo produzida nos corações. Pastor Carlos Farias, a fé ela é a âncora da alma. Então eu gostaria de ouvir o senhor comentar um pouco também sobre este benefício maravilhoso que é a fé viva na presença de Deus, como benefício do lar. É, eu estava olhando aqui 2 Timóteo capítulo 1, versículo 5 e diz assim a palavra do Senhor Paulo falando a Timóteo. Lembro da sua fé sem fingimento, a mesma que primeiramente habitou em sua avó Lloyd e em sua mãe Eunice, e estou certo de que habita também em você. Olhe só o ensinamento que Timóteo recebeu dos seus familiares a ponto de que Paulo, o apóstolo Paulo Enxergou na vida de Timóteo, então pode ter certeza que você, ensinando o seu filho, ensinando a sua filha, e, no que já foi dito aqui nessa, nessa tarde, nessa noite, pelo pastor Osiel, vai formar um bom cidadão para a família sua e também, especialmente, para a sociedade. A ponto do próprio apóstolo Paulo ver já em Timóteo o benefício né, da fé, daquilo que ele creu. Ele acreditou nas palavras de sua, de sua mãe, de sua avó, criado nos caminhos do Senhor. Isso é muito importante. E através da fé nós conseguimos ver o invisível, conforme também está lá em Hebreus capítulo 11 e o versículo de número 27. A fé ela nos dá a habilidade sobrenatural de acreditar em Deus, sem ter dúvidas. Fazer, através desse exercício, o exercício da fé, nossos filhos a crerem, crerem em Deus e, principalmente. Às vezes a gente não quer mais ter experiência com Deus. E as experiências, quando vêm, elas nos ajudam, nos enraizam, nos deixam mais estruturados. Muitas experiências que eu passei na minha vida, eh, mesmo eh, ens os ensinamentos dos meus pais eh, eles eh, passarem para nós, às vezes a gente queria dar uma saída fora, né? queria fugir um pouquinho daquilo que eu via, achava que era careta, achava que era não, isso não vai acontecer. Mas lá na frente, quando a gente observava o perigo, a gente lembrava daquilo que foi ensinado e algumas situações que passou, ouvindo e vendo Deus trabalhar em prol dos nossos pais, como exemplo também, a gente ia acrescentando a nossa fé. Então, pai e mãe que está ouvindo nessa hora, nessa hora, acredite que você é um homem de Deus, você é uma mulher de Deus e que vai falar falar para o seu filho ele vai ouvir e a fé dele vai acrescentar cada dia mais para enfrentar esse mundo tenebroso no qual nós estamos vivendo Pastor Carlos Farias a fé ela nos ajuda a enfrentar as circunstâncias geralmente quando o lar é abalado né quando os ventos sopram nos lares e é nessa hora que o adversário ele vem para lançar dúvida, mas um lá, aonde a palavra de Deus ela é tida como primazia, aonde o discipulado é aplicado, diante das circunstâncias desfavoráveis, nós confiamos no poder de Deus. E essa confiança, ela vai também influenciando outras pessoas, influencia vizinhos, influencia amigos, e este é um benefício também do discipulado no lar. Eu gostaria que o pastor Oziel ele já deu já uma uma pincelada há pouco sobre esse benefício, mas eu quero que ele comente um pouco mais acerca deste benefício alcançando famílias, amigos através do discipulado no lar. Pastor Ricardo, é, eu louvo ao Senhor toda vez que encontro um lar disposto a receber o ensino da palavra de Deus por meio do curso conhecendo o amor de Deus, porque isso demonstra uma confiança é, muito grande depositada na nossa na nossa pessoa. Observe que um discipulador ele vai entrar em casas de pessoas que às vezes ele pouco conhece, às vezes não tem conhecimento, não tem um vínculo, não tem uma amizade. Mas, mesmo assim, aquela pessoa recebe de bom coração o discipulador para que ele mesmo, é, semanalmente traga o um ensino da palavra de Deus, a explanação bíblica. Então, eu louvo ao Senhor quando uma família, um casal, abre a porta do seu lar a fim de receber este estudo. É, nós precisamos usar de estratégias. Observe que, uh, por se tratar de Joinville. Uma cidade é, inflamada pelo discipulado, é, muito divulgado, bastante conhecido, bastante trabalhado este assunto em todas as congregações da Iádio. Mas mesmo assim, Pastor Ricardo, às vezes há a possibilidade de uma ou outra congregação não ter um grupo de discipulado formado. Às vezes, porque. É, não houve uma conversão naquele, naquela semana ou naquele mês, lá dentro da congregação, uma reconciliação, mas o líder do discipulado, os discipuladores, o dirigente da congregação e assim por diante, ele pode usar de estratégias para fazer com que o discipulado venha a ser realizado naquela congregação, naquele setor. É. Um exemplo foi justamente o que eu fiz. Eu aproveitei-me né, aproveitei aqui do, do exemplo. Contido na palavra de Deus, quando Pedro vai ao encontro de Cornélio, e Cornélio está com a sua família, está com os seus amigos mais íntimos, esperando receber o apóstolo Pedro para que ele pudesse lhe ensinar. Foi o que eu fiz na casa do irmão Jair. Eu falei, irmão Jair, reúna os teus amigos, reúne os teus parentes, os teus familiares na tua casa, que nós vamos lá. E foi o que aconteceu. Então nós podemos usar de estratégias para fazer com que o discipulado alcance mais pessoas. É, e, e o discipulado ele vai proporcionar então esta proximidade é, tanto para com os membros da família bem como entre o discipulador e a família né? interessante que é, isso é um dado real que uma família que recebe discipulado né, um aluno do discipulado ele tem muito mais chances de chegar a abrir a sua vida para o discipulador do que para propriamente o pastor da congregação, o dirigente da congregação, porque é aquela pessoa que tem aquele convívio, né? Aquela convivência ali semanal está, o discipulador está semanalmente mandando, é, fazendo estudo, mas diariamente mandando uma mensagem, lembrando se e tal. Aquele contato gera esta proximidade, gera essa confiança e isso é muito importante, né? E um dado muito importante que nós não podemos deixar de falar é que Maioria das conversões se dá justamente no âmbito familiar. Um grande número dos convertidos que há, dos membros que há nas nossas igrejas, se deram por meio de um pai que aceitou Jesus, trouxe os filhos. Um filho que aceitou Jesus, trouxe o irmão. Né? Então, observe que é uma grande oportunidade. O projeto de Deus é para a família. Né? O projeto de Deus da salvação é alcançar as famílias. Então, quando você, discipulador, For fazer um, ministrar uma lição de discipulado, seja na casa de um casal ou na casa de um casal com filhos, ajude ou procure justamente aguçar este interesse para que eles levem esta palavra de Deus não somente a eles, não que fique apenas ali interno, mas que seja levado para o externo, para as, a, os familiares, né? tio, tia, primo, prima, avô, avó. E assim por diante, bem como também para os amigos mais chegados daquela casa. Glória a Deus. A palavra de Deus bem aplicada no lar, ela vai gerar transformação de vida. E uma vez que uma vida está transformada, ela vai influenciar outras pessoas que estão próximas. E quem está próximo? É o familiar, é o amigo que está acompanhando e ele vê que aquela pessoa de fato mudou e mudou por qual razão? Pela palavra de Deus. E o Espírito Santo começa a trabalhar no coração dessa pessoa e ela deseja também conhecer a palavra de Deus e aí aonde o discipulado no lar, ele passa a alcançar também parentes e amigos. Hoje nós vivemos um tempo em que muitas religiões surgem, muitos movimentos Muitas pessoas se apresentando em nome de Deus, muitas pessoas se apresentando para proclamar um evangelho, mas que quando é colocado a prova da palavra de Deus, a gente percebe que não é um evangelho verdadeiro. E o discipulado no lar, ele tem esse benefício que é um antídoto. O discipulado no lar, ele é o um antídoto contra conceitos errôneos acerca da palavra de Deus, movimentos que não têm nada a ver com a palavra de Deus. E eu queria ouvir do pastor Carlos Farias, ele comentar sobre este benefício do discipulado, que é ser um antídoto contra é, heresias, palavras distorcidas que não têm nada a ver com a palavra de Deus. Esse antídoto, é claro que nós sabemos para as heresias, é a palavra de Deus, no qual estamos falando aqui desde o início, sobre a importância do crescimento espiritual, da presença de Deus, do desenvolvimento da fé na presença de Deus, e alcançando amigos e parentes, conforme já ouvimos aqui também, Pastor Osiel. E esse antídoto contra as seitas e heresias, no qual estamos neste momento focados, Ensinando a palavra de Deus, orando, buscando a presença dele. Segundo vemos em Hebreus 13, 9, uma das principais causas da instabilidade da fé é a doutrina falsa nova. Muitas falsas doutrinas estão surgindo a cada dia que passa. Mas uma coisa é certa: ninguém consegue desfazer a palavra de Deus. A própria Bíblia diz que ela é viva e eficaz. E a palavra de Deus, quando ela é ensinada com ousadia, com amor, com dedicação, ela, ela penetra no coração das pessoas e transfere, né, e faz com que ela saia daquele descrédito e creia na presença do Senhor. Podemos ver aqui, né, ainda na sequência da nossa lição, diz assim, ó, portanto, mergulhe a sua vida e a vida de sua família no aprendizado do Todo-Poderoso. Peça a Ele que o ajude ter um discipulado aprovado em sua família. Então, meu querido irmão, meu querido amigo, pastor também, nossos companheiros, você que está acompanhando esta, nesta oportunidade, esta conversa aqui sobre esse assunto tão importante, leve a sério. Não deixe que as coisas do mundo venham influenciar cada um dos nossos filhos. Né, hoje está assim. Cada um tem o seu celular, tem e graças a Deus por isso. Né, tem o seu tablet, tem o seu. Enfim, o, tudo o que precisa hoje uma criança, até estamos acompanhando nessa pandemia que estamos vivendo, a necessidade dessas ferramentas. Mas reserve um momento. Reserve um momento para ensinar o seu filho, a sua filha, muito mais ainda desde pequeno. Por quê? Quando chegar na faculdade, alguém não venha ensinar, ou se ensinar outra doutrina, ele não venha. A ficar pensando ou até muitas vezes pondo em xeque aquilo que já aprendeu. Mas que ele seja contundente. Não, eu aprendi assim, eu creio assim, porque a Bíblia Sagrada é a verdade. Eu posso testemunhar também mais um pouco em família da minha filha. Se ela enfrentou a faculdade e muitas vezes eu vi ela preocupada buscando na Bíblia Sagrada. É, resposta para algumas coisas que ela ouvia na faculdade. E o trabalho do adversário é querer nos afastar de Deus, é querer fazer com que a gente deixe de acreditar em Deus. E eu digo para você, meu irmão, a importância de discipular o seu filho desde pequeno, a sua filhinha, o seu filho, para que quando chegue na faculdade, as falsas heresias e tantas coisas que estão surgindo venham a desviar a fé do seu filho. E eu agradeço a Deus, Pastor Ricardo pastor Osiel, o ouvinte que está nos assistindo, nos ouvindo e também aqueles que estão nos assistindo, que valeu muito a pena investir na minha filha porque quando chegou na faculdade ela foi, ela se manteve firme e respondia todas as questões pela palavra de Deus e algumas pessoas se interessaram em saber de Deus. Aqueles que estavam tentando desfazer, depois são os próprios a vir buscar, porque eles vão sentir a necessidade de Deus na vida deles. Então é muito importante essa, essa convicção, a fé no Deus que nós servimos, eh, inculcar na mente dos nossos filhos, colocar na mente dele, ainda desde pequeno, para quando chegar na faculdade não venha se desviar. Como pasmem, muitos filhos de crentes que estão enfrentando a faculdade ou que enfrentaram a faculdade, muitos deles uma porcentagem muito grande se desviaram antes mesmo de terminar a faculdade porque faltou esse exercício do ensinamento da palavra de Deus e da oração juntamente com seus familiares. Glória a Deus, Pastor Carlos Farias. Na verdade, hoje surge muitas novas ideologias, ideologias contrárias aos princípios cristãos, como o Senhor usou o exemplo do testemunho da sua filha e se os nossos filhos eles não tiverem sendo ensinados por meio da palavra de Deus no lar, eles se tornam vulneráveis a essas ideologias que são contrárias aos princípios da palavra do Senhor muitas vezes seu filho chega dentro de casa irreconhecível com comportamentos irreconhecíveis não é o filho que você conhecia justamente porque são ideologias contrárias aos princípios da palavra de Deus, mas o lar aonde o discipulado ele é aplicado, esse lar ele está sendo imunizado com o antídoto da palavra de Deus. Está maravilhoso essa, esse programa. É, as horas passam muito rapidamente, mas nós queremos dizer a você que no próximo programa nós estaremos aqui trabalhando um tema que durante toda essa administração o seu coração ficou desejando ao ouvir os testemunhos, ao ouvir a palavra aqui, você pensou: o meu lar precisa ser discipulado. O meu lar precisa ter essa prática do discipulado. E como é que eu faço para mim é, executar o discipulado no meu lar, fazer o discipulado no meu lar? Então, não perca o próximo programa porque o próximo programa ele vai tratar do discipulado na prática. Você quer saber como realizar o discipulado no seu lar? Então não perca o próximo programa. Então eu quero neste momento aqui, é, antes de pedir ao Pastor Carlos Farias que ele vai orar por você, vai abençoar a sua vida, sua casa, sua família, eu quero dizer para você que se você deseja Receber um exemplar do nosso material, nós temos aqui a revista Conhecendo o Amor de Deus, é um estudo bíblico para ser trabalhado também lá no lar. Um material para executar o discipulado na sua casa. Se você desejar, nós podemos enviar um exemplar gratuitamente para você, você pode entrar em contato. Com o nosso escritório de discipulado aqui de Genville, que o telefone é o, o, o DDD é o 47, o telefone 30264096, ou pelo site www.discipuladoparobrasil.com.br. Você pode adquirir esse exemplar, um exemplar gratuitamente estaremos enviando para você. Nós queremos, então, neste momento, pedir que o Pastor Carlos ore, neste momento, em seu favor. Glória a Deus. Vamos orar nesse momento, apresentar as nossas necessidades ao Senhor. Você que já está colocando em prática o discipulado, que Deus continue abençoando. E digo para você que ainda não colocou, peça ao Senhor, discipulado é prática, então faça isso acontecer dentro do seu lar. Pai querido, aqui estamos, Senhor, diante da tua presença neste momento. Te agradecendo, Senhor, pelo privilégio de estar aqui juntamente com os meus amigos, Pastor Ricardo, Pastor Osiel, poder repartir, Senhor, algumas coisas no qual já tivemos de experiência na nossa vida. E eu quero agora apresentar o teu filho e a tua filha que ora juntamente comigo, Senhor. Aqueles que estão precisando de força para iniciar esse trabalho tão lindo e tão gratificante naquilo que a gente vai percebendo no passar do tempo. Deus querido, dê força ao teu filho, abençoe Ele, dê estratégias, conforme foi dito aqui também nesta oportunidade. E eu sei, Senhor, que a partir desse dia, a partir desse momento tão importante no qual passamos é, falando a Tua palavra, o teu filho e a tua filha vêm receber agora a ousadia e força do céu. Abençoando a cada filho, Senhor, dos teus servos. E eu peço, Senhor, também sobre aqueles que já iniciaram o discipulado no seu lar. Continue abençoando, Senhor. Continue usando da forma que o Senhor tem feito. E a cada um dos nossos ouvintes que esteve em sintonia conosco, aqueles que estão nos assistindo também, nós oramos neste momento e pedimos a tua bênção em todas as suas necessidades. Em o nome de Jesus. Amém, Senhor. Glória a Deus. Nós queremos então agradecer a Deus pela vida do pastor Carlos Farias, um homem de Deus, uma pessoa muito dedicada à obra do Senhor Jesus, e também ao discipulado e o pastor Osiel, esse servo de Deus, pastor amigo que tem trabalhado conosco no departamento de discipulado, feito um lindo trabalho para a glória do Senhor Jesus. Eu quero então deixar aqui a palavra de gratidão, despedida do pastor Carlos Farias. Depois, o Pastor Oziel. Muito bem, eu agradeço a Deus então por essa oportunidade, Pastor Ricardinho, Pastor eh, Oziel, que Deus abençoe meus companheiros. Agradecer a Deus pela oportunidade que temos aqui, na pessoa do nosso pastor presidente, Pastor Sérgio Melfiore, e também ao nosso coordenador, Pastor Joari Carlesso, que Deus abençoe você e a sua família. E não perca o próximo programa. Não perca o próximo programa, que você vai ter mais dicas aqui e ensinamentos de como realizar o discipulado aí na sua casa. Que Deus te abençoe. Também louvo a Deus e agradeço a Ele por esta maravilhosa oportunidade que tivemos aqui de estar juntos neste maravilhoso programa. Agradecer aqui ao pastor Ricardo, agradecer ao pastor Carlos é, o privilégio e também nosso pastor presidente, pastor Sérgio Melfior, e o nosso coordenador do Discipulado para o Brasil, pastor Joari Josué Carles. Nós estamos em oração pelo trabalho do Discipulado, constante, pedindo que o Senhor venha superabundar a boa graça dele, a boa vontade, a boa misericórdia na vida de cada discipulador, de todas as nossas congregações, porque este, sem dúvida é nenhuma, né? é a maior ferramenta, é o método mais eficaz que o Senhor Jesus Cristo deixou para o crescimento do seu reino na terra. Que Deus possa abençoar a sua vida, continue nessa força, levantando a sua cabeça, desejando e ansiando fazer discípulos para o reino dos céus. Que Deus abençoe em nome de Jesus. Glória a Deus. Nós queremos agradecer também a sua companhia, estar conosco aqui durante toda a programação. Que Deus possa lhe abençoar grandissimamente e eu quero deixar aqui a frase do nosso pastor presidente acerca do discipulado que é evangelismo é dar um copo de água e discipulado é mostrar a fonte Me sinto honrado de estar aqui é, neste programa é, e também sentindo uma honra estar aqui substituindo o nosso coordenador pastor Juari, que tenho certeza que no próximo programa já vai estar conosco. Que Deus possa abençoar grandemente a vida do pastor Joari. Meus amados irmãos, fique com uma canção maravilhosa, uma canção que vai edificar a sua vida, com o cantor Jones. Que Deus abençoe em Deus, Cristo Jesus. Deus, eu escolho ser amigo de Deus, eu escolho Cristo todo dia, já morri para a minha vida e agora vivo. A vida de Deus, mas eu escolho Deus, eu escolho ser amigo de Deus, eu escolho Cristo todo dia. Já morri pra minha vida e agora vivo a vida de Deus, mas todo dia o pecado vem me chamar. Todo dia vem as tentações me chamar. Todo dia as propostas vêm me chamar. Todo dia vem as tentações. Mas eu escolho Deus. Eu escolho ser amigo de Deus. Eu escolho Cristo todo dia. Já morri pra minha vida e agora vivo a vida de Deus.